Em 7 de setembro de 1822, o Brasil se torna independente, mas Caxias só iria aderir à independência do país quase um ano depois, em 1 de agosto de 1823. A adesão representa o rompimento dos laços do Maranhão com Portugal. Embora o 1 de agosto seja a data da adesão, foi somente no dia 7 de agosto de 1823, a certidão de auto do juramento da independência do Império, fato ocorrido na Igreja da Matriz de Caxias das Aldeias Altas, como era chamada a Princesa do Sertão na época, que o ato se consumou. Para os caxienses, o momento é de parabenizar a cidade pela passagem desse momento histórico relevante. Quero parabenizar a nossa cidade, que está cada vez mais bela, pelos 197 anos. Eu queria desejar feliz aniversário para a cidade de Caxias pelos seus 197 anos. Parabéns, Caxias, pelos seus 197 anos. A adesão não foi pacífica. Caxias foi o último foco de resistência a Portugal e uma das últimas cidades a aderir à independência do Brasil. Houve alguns focos de resistência, como no Ceará, Piauí, Maranhão e Bahia. Só que o estado do Maranhão, que era predominantemente composto por portugueses, os portugueses controlavam o judiciário, a política, enfim, controlavam toda a camada chamada aristocrática do Maranhão. Eles resistiram porque eles não aceitavam que o Brasil se tornasse independente. Eles queriam continuar que Portugal continuasse liderando politicamente o Brasil. A adesão de Caxias à independência do Brasil teve lutas, batalhas, e para Ezíquio Neto, isso tudo representou o início da construção de uma identidade caxiense. Talvez seja a data que representa a nossa primeira identidade nacional. Porque antes de 1823, Caxias, claro, tinha as suas benesses históricas, mas o 1 de agosto de 1823 foi a primeira data de identidade nacional do brasileiro e também do caxiense. Então acho que é uma data porque na história da independência do Brasil não houve lutas, mas aqui em Caxias houve batalhas, brasileiros morreram, então eu acho que é uma data que deve ser lembrada assim pelas gerações futuras. Cidade acolhedora, que cresce e se desenvolve. Caxias ganha uma nova face a cada dia, ao tempo em que exibe o seu mirante, a sua cultura, as suas praças e as suas belezas naturais. Para quem conhece o estado, Caxias figura entre as mais belas cidades do Maranhão e tem motivos para celebrar seus 197 anos de adesão à independência do Brasil. Caxias sempre será reconhecida por sua bravura, pela resistência do seu povo, que sempre luta e acredita nas suas crenças, nos seus valores. E é por isso que essa cidade tem cada vez mais se desenvolvido, sempre deixando um legado de que o caxiense é um povo batalhador, um povo bravo. E é por isso que hoje a gente vem mais uma vez comemorar a adesão de Caxias à independência do Brasil, nesse lugar que nós estamos aqui, que realmente é simbólico para essa data.